Você deveria saber que nós vamos voltar. Visita Harry Van Tams pela Little Dotap. I feel you, man. Visita... Mano, é a pior que eu já vi na minha vida. Ninguém vai usar essa skin de merda. Ninguém vai usar essa bosta. Ninguém vai usar. Só você, criancinha melequenta. Você sim vai usar. O resto ninguém vai usar. Olha o macaco! Olha o macaco! Pra nós. Mas saiba que quando acabarmos, nada restará.